Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje é um vídeo narrado ensinando a vocês como fazer um cartão natalino para você dar para um amigo, para uma amiga. Então, já deixe seu like, se inscreva aí no canal e bora conferir, tá bom? Então, eu comecei fazendo um rascunho de um Among Us. Sério, gente, esse Among Us superou minhas expectativas. Porque antes eu não sabia fazer Among Us e, tipo, agora, do nada eu aprendi, sabe, gente? Sempre ficava meio quadrado, meio feio, sabe, gente? Eu não gostava. Daí, enfim. Daí eu fiz uma guirlanda do Papai... Guirlanda não, gente, desculpa. Um gorro do Papai Noel na cabeça dele. Gente, imagina uma guirlanda na cabeça do Among Us, né? Tudo bom. Enfim, gente, daí eu tava ajeitando pompom e fui fazer um brilho no óculos, no olho dele, certo? Aí eu fui fazer um brilho só pra dar mais um charme, mais bonito, né? Enfim, daí depois que eu fiz o brilho, eu fui escrever Feliz Natal em letra cursiva. Mas você pode escrever em outra fonte, tá bom, gente? Pode escrever em caixa alta, pode escrever em letra script, letra do computador, pode escrever até na letra cursiva também, né, gente? Enfim, eu escrevi na letra cursiva porque eu quis, mas você pode escrever assim de outra fonte numa boa, tá, gente? Que fica lindo do mesmo jeito. Enfim, daí depois eu fui procurar minha caneta preta pra conseguir fazer o contorno. Sério, gente, tô amando esse vídeo, sério. Gente, sério, mesmo que é só ensinando pra fazer um negócio, tá muito legal. Enfim, né? Depois eu fui fazer o contorno no Among Us e na palavra ali, né, no Feliz Natal, fui contornar. Enfim, tava ficando assim, perfeito, então eu tava amando. Daí eu coloquei aí, eu acelerei pra vocês, tá, gente? Eu sei que tem como falar time-lapse, sei lá como que fala, gente, mas eu não sei como que fala, então eu prefiro não passar vergonha e falar acelerar, que vocês já entendem melhor, né? Enfim, depois eu fui tirar todo o contorno que eu contornei errado, tá, gente? Eu contornei tudo errado, mas tudo bem, né? Enfim, gente, daí eu tava fazendo tipo uma... Sabe aquelas florzinhas que fica na guirlanda, gente? Não sei se vocês sabem, mas enfim, vai ficar aí e daí vocês vão ver como que é. E, tipo, ficou muito bonitinho, eu amei, sério. E eu só fiz duas folhinhas nela mesmo. E ficou, assim, lindo, sério. Eu amei demais. Ignorem todos os barulhos de fundo que vocês estiverem escutando nessa narração. Porque tá um pouco difícil de mim narrar hoje. Porque o dia tá muito barulhento, sério, gente. Enfim. Enfim, depois que eu contornei, eu fui contornar também a florzinha que eu tinha acabado de fazer. Enfim, e depois que eu contornei essa flor e tudo tal, eu fui começar a pintar. As cores são opcional, você pode tanto mimitar, quanto você pode pintar das cores do seu gosto, tá, gente? Então, as cores são opcionais, se você quer pintar de vermelho, verde e preto e branco, que são as cores mais comuns no Natal, pode pintar, mas eu fiz aí, pintei. Você também pode fazer outro estilo no Among Us, tá? Pode criar outro estilo, pode só pintar de uma corzinha o Among Us, que vai ficar super legal aí. Eu acho que você não vai se decepcionar. E eu sei que por mais que seja só uma cartinha, gente, sério, é muito fofo, é muito bonitinho, acho que a pessoa ia amar ganhar uma cartinha dessas, né? Enfim, eu fui pintar, então eu coloquei aí, acelerei pra vocês, tá, gente? Coloquei time-lapse, sei lá como fala. Eu vou aprender, gente, eu vou aprender, eu juro. Enfim, eu comecei a fazer tipo uma árvore de Natal, sabe, gente? Ficou tão lindo que eu amei, sério. Daí caiu o tripé, que eu amei. Caiu o tripé, mentira, gente. Sério, caiu o tripé, eu fiquei muito braba. Mas enfim, eu fui fazendo bolinha... De árvore de Natal mesmo. E ficou muito bonito. Depois eu fui fazer um contorno a mais. E fui terminar de fazer as bolinhas de Natal nele, tá, gente? Eu amei, eu amei, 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 amei. Sério, gente. E ficou muito lindo esse Among Us. Enfim. Então, aí, eu tava contornando de verde escuro o Among Us. Porque eu sei que a gente tinha contornado, mas eu quis contornar de novo. Não sei porquê. Daí depois eu fui pintar já o óculos dele, ou o gorro, gente. Eu esqueci.
Mas enfim, eu fui fazer um contorno pisca-pisca que eu tinha feito, né? Sei lá como. Eu acho que eu fiz um pisca-pisca, sei lá o que. Não sei explicar, gente. São bolinhas, entendeu? Enfim, depois eu terminei. Eu quis pausar pra não demorar tanto. E ficou assim, gente. Eu amei. Eu fiz um contorno marrom e ficou assim. Eu amei. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. E até o próximo vídeo de Natal. Tchau!